Valendo. Eu usei uma bateria de dois bumbos no caso, uma caixa, dois toms e um surdo. E pratos foram dois pratos de ataque, um china, condução, chimbal e dois pratos de efeito, sendo esse o Zilbel que eu tenho, que é um belzinho muito bom, e o outro... Outro prato foi um prato que ele é um splash em cima de um mini shine, prato de efeito. Que é o estúdio do meu amigo Renato Pimentel, pela parceria que eu tenho com ele. Ele é um cara legal pra caramba de trabalhar, meu amigo já de longa data, e ele tem uma bateria lá, aquela Odery, que, pô, é perfeita pro som, assim, sabe? Quando eu escutei a primeira vez o primeiro ensaio do Deadpan, eu falei, nossa, vai fechar total. Uma vibe que eu sempre gostei muito é, primeiro, os tambores, né, os tons,
absurdo, o mais grave possível. E aquele bumbo eu gosto com kick. E a caixa também. Então a gente procurou fazer a bateria nesse sentido, né? Afinamos a caixa no mais agudo que a gente conseguia chegar. O bumbo não ficou tão agudo assim, mas ele ficou agudo e os tons e o surdo o mais grave possível. Diferente, quando eu vi como é que as músicas estavam saindo, a gente pensou no processo de gravação, como que a gente ia fazer e tal. E uma coisa que eu achei bem legal foi que a banda pediu pra deixar o som o mais natural possível. A gente vai tentar o máximo possível para o disco ficar com aquela bateria explosiva, cheia de carga assim, mas sem soar fake. Me pediu pra contar uma piadinha, mas eu não sou engraçado, então eu não vou fazer. Olá, chuparte!